Mãe, Para, mãe, mãe, Fred, você está machucando mas ele. ele pegou minhas Você coisas. não pode fazer isso com seu Mãe, amiguinho. Ele é me seu ajuda. amiguinho, tem que fazer carinho nele. Ele pegou minhas coisas, sim. Faz carinho nele, Fred. Fred é carinho, muito assim, ele ó. É sim. Ai, Fred. Pau, seus pandas, vocês estão suave. Eu estou suave, Patiuchu, meu jovem. No vídeo de hoje, vamos conhecer aquele que dispensa comentários, carinhoso e amoroso. E não precisa de pelos para te convencer a comprá-lo ou adotá-lo. No vídeo de hoje, irei falar tudo sobre essa raça de gatos maravilhosos, Sphinx. E se você ainda não me conhece, deixa eu me apresentar. Prazer, sou o Doug e esse é o canal Mundo Pet. Se você ainda não é inscrito no canal, vai lá, se inscreva no canal agora, ative o sininho de notificação e não se esqueça de deixar aquele like para você não esquecer. Eu sei que você vai esquecer. Ah, e não se esqueça de compartilhar também esse vídeo com seus amigos, com sua família, fechou? Para que eles também possam conhecer mais sobre essa raça de gatos. E sem mais delongas, bora pro vídeo. O gato sem pelos ainda pode causar um pouco de estranheza em algumas pessoas, já que o normal são os bichanos mais peludinhos, né? Embora não seja comum, quem convive com o Sphinx não tem o que reclamar. Ele é um gato doce, leal e muito carinhoso. O que poucas pessoas sabem é que não existem apenas uma raça de gato sem pelos. Na verdade, existem algumas variações como o Dom Sphinx e o Gato Sphinx Canadense, que é o que estamos mais acostumados. Eles se parecem bastante fisicamente, principalmente por causa da falta de pelos. Mas é possível diferenciar cada um deles. Embora os nomes sejam bastante parecidos, cada uma dessas raças de gatos sem pelos vem de um lugar diferente. O Sphinx canadense, como o próprio nome já indica, é originado do Canadá e teve uma história de vida bem diferente do que muitos imaginam. A primeira ninhada de gatos sem pelos aconteceu em 1966, mas não chegou muito adiante porque os primeiros exemplares da raça tinham muitos problemas de saúde. Foi só em 1978 que um criador resolveu cruzar um felino sem pelos com um Devon Rex, que foi o que deu origem aos gatos Sphinx canadenses que conhecemos hoje. Já o Dom Sphinx, que é de origem russa, surgiu somente no ano de 1987. O nome dessa raça de gatos sem pelos inicialmente era uma homenagem ao felino de origem canadense, Sphinx, e ao rio Dom, que atravessava a cidade. No entanto, com o passar dos anos, descobriu-se que o motivo para a falta de pelos em cada uma dessas raças não era o mesmo. Dom Sphinx sofreu uma mutação em um gene dominante, enquanto o Sphinx canadense teve sua mutação em um gene recessivo. Por causa dessa diferença, o Dom Sphinx ganhou um novo nome oficial, que hoje é conhecido como Donskoy. O Dom Sphinx, ou gato Donskoy, é um animal de porte médio que pesa entre 3,5 kg a 7 kg e é totalmente desprovido de pelos. Uma das suas principais características físicas são suas rugas espalhadas pelo corpo, como destaque nas áreas papadas, bochechas e próximo da mandíbula. E a sobre a personalidade do bichano, é possível dizer que essa raça de gato sem pelos é bastante ativa e afetuosa. Gosta muito de brincar e interagir e não tem grandes problemas em fazer novas amizades com outros humanos ou animais de estimação. Na verdade, o Donskoy é bem simpático e adora socializar. Justamente por isso, o recomendado é que ele tenha uma companhia em casa, como outro bichinho, caso a família passe muito tempo fora. Se você se apaixonou pela raça e pretende ter um Dom Sphinx, o preço é bastante caro pela raridade do animal. O valor gira em torno de 2 mil euros. Assim como o Donskoy, o gato Sphinx também é de porte médio. A diferença é que essa raça não é totalmente sem pelos como parece. A pelagem desse gato é muito curta e fina, sendo praticamente invisível, o que dá um aspecto de que esse é um gato sem pelo. Algumas regiões que costumam ter pelos aparentes são orelha, rabo e barriga. Mas ainda assim é importante ter cuidado com a pele do animal, que precisa ser limpada com maior frequência. Bastante inteligentes, os gatos da raça são de fácil convivência e ótimos companheiros para diversos momentos. Inclusive, uma curiosidade é que o gato Sphinx é um ótimo candidato para aprender truques ou outros comandos. É isso aí, meu parceiro, os gatos também aprendem a ser adestrados. E te digo mais, se você tem curiosidade sobre adestramento de animais, de cães e gatos, vou deixar um link aqui na descrição sobre o melhor método para você treinar seu cão e seu gato, fechou? Para finalizar, para quem quer ter uma companhia de um Sphinx, o preço custa em torno de 3 mil a 4 mil reais, fechou? Então, meu jovem, é isso aí. Se você gostou do vídeo, já deixa seu like, se inscreva aí no canal, ative o sininho de notificação e
compartilhe o vídeo aí com mais amigos, com família, fechou? Todos aqueles que gostam de pet. E até o próximo vídeo, jovem!